Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Há mais de 6 anos falando com vocês pela plataforma do YouTube sobre cartões de crédito, bancos e outros produtos financeiros aqui no nosso canal, dando a educação financeira da forma correta para você, usando o seu cartão de crédito e escolhendo o melhor cartão para o seu perfil. E é sobre este assunto que iremos falar hoje aqui, sobre o Visa Infinity Dux e compará-los a esses cartões de crédito que nós temos aqui. E uma pequena analogia do que eu falava sobre o Dux para vocês quando foi lançado. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Como vocês sabem, o Dux, quando foi lançado, nós fomos o primeiro canal, cartões de crédito, alta renda, a conseguir o cartão Visa Infinity Dux de metal. Eu sou o primeiro canal, ou a primeira pessoa, a conhecer o Dux antes mesmo do Dux ser lançado. Eu estive em uma reunião com o BRB, lá em Brasília, sobre o lançamento do BRB Dux. Só para vocês terem uma ideia, aqui em São Paulo, eu sou o primeiro cliente no estado inteiro de São Paulo a conseguir o cartão Dux. E, no Nordeste, um dos nossos membros foi o primeiro a conseguir também o Dux no Nordeste. Né? E em Minas Gerais também foi nosso membro que conseguiu. E em outros estados também foi o nosso canal. Hoje nós somos a maior comunidade de Dux no país. Né? Só para vocês terem uma ideia. E quando o Dux nasceu, eu falava aqui no canal que ele sempre foi melhor que o Pão de Açúcar, com exceção da conversão para o Tudo Azul. No entanto, se você conversar com qualquer pessoa que tem qualquer membro que tenha acúmulo de milhas, o foco é Latam e Smiles, né? Pois bem, como o Dux a conversão é por dólar e o Pão de Açúcar era por reais, o Dux ele tinha uma pequena diferença de pontos do Pão de Açúcar para o Tudo Azul. Então, a cada, por exemplo, R$ 5.000 que você gastasse no Pão de Açúcar, no Platinum e no Gold, você mandava os pontos para o Tudo Azul, você ganhava um ponto a cada real gasto. Ou seja, cinco mil pontos. Já para o Dux, se eu gastasse R$ 5.000 e transformasse o Dux, no caso, no primeiro ano era 5 pontos, depois foi para 4 e voltou para 5. Né? Então, caso eu dividisse o Dux pelo dólar, né, então a 5,21, daria 959. Eu sempre fiz esse cálculo na época. Vezes 4 daria 3.800 pontos para o Tudo Azul. Só que se você multiplicar por 5, que era o primeiro ano, daria 4.795. Essa diferença de 205 pontos que daria entre o Dux e o Pão de Açúcar Tudo Azul. Tá? Ambos poderiam dobrar a pontuação. Então o Dux dobra na Latam, na Azul e na Smiles. E o Pão de Açúcar dobra na Latam, na Azul e na Smiles também. Se você pegasse a conversão do Pão de Açúcar Platinum, que é 0,88 no Platinum para Latam para Smiles, então você teria o mesmo cálculo de 5 mil, você teria 4.400 pontos para a Latam e para a Smiles. Já o Dux, pela conversão de 5,21 o dólar, então você teria, vezes 5, 4.795. Tá? Então você vê a diferença. O Dux, 4.795. Tá? Contra o Pão de Açúcar, 4.400. E eu sempre falei no canal que o Dux ganhava no Pão de Açúcar, no Latam e na Smiles, com a conversão de 5 pontos, que foi o primeiro ano. Tá? Depois veio a conversão para 4 pontos, depois voltou de novo para 5 pontos definitivo e 7 pontos internacional. Tá? Pois bem, no canal, eu sempre, se você puxar na internet, nós somos o maior canal que comenta sobre o Dux e fala sobre o Dux, porque nós temos o Dux desde o início. Então nós vimos o Dux crescer com todas as plataformas e vimos também o Dux nascer um embrião dele, que é o Eurobuy. Pois bem, aí o Pão de Açúcar veio e tirou, né, os pontos agora em fevereiro, que é real, o dólar. E com isso, o pessoal que acumula muitas milhas, adora milhas, viu que o cartão não é mais um cartão promissor para acúmulo de milhas, ou seja, você acaba perdendo dinheiro usando esse cartão no dia a dia. Já quem tem o American Express também sentiu o peso, porque
O pessoal usava o Dux para comprar milhas e estourar o limite comprando milhas, vendendo milhas, e viu que o peso desse cartão parou de ser tão vantajoso. Mesmo que não pague anuidade, você parou de ganhar aquela conversão de reais por pontos, né? Que agora é dólar por pontos. Ou seja, entre ganhar a cada $1, 2 pontos nesse cartão Black, o pessoal prefere usar a cada $1 ganhar 2,2 pontos Livelo, se for o caso, do Bradesco, que é a sua maioria, a emissão do cartão American Express. E por que, Leandro, então, o pessoal, você colocou dois Priority Pass aí na frente, sabendo que um desse Select e o outro não está? Eu trouxe aqui para vocês verem que esse cartão é um cartão americano, né? E esse cartão americano, ele carrega com você um cartão Select, com acesso ilimitado ao Priority Pass. Então, esse cartão americano, ele te dá 2 acessos ao Priority Pass para convidados e ilimitado para o titular. Tá? Já o Dux, ele vem com esse kit aí que você tá vendo. Ele vem o Priority Pass, que é o nosso, porém não tem a versão digital ainda, né? O americano, a versão digital e física, e o Dux, a versão é apenas física, né? E agora eu quero mostrar para vocês os benefícios que o Dux tem. Só para você saber que o Pão de Açúcar, a validade dos pontos é 24, ele te dá acesso a 2 pontos a cada dólar gasto fora do Pão de Açúcar, dentro do Pão de Açúcar 5 pontos, Compre Bem e Extra também, tá? E não te dá nenhum acesso ao lounge aqui, sala VIP somente da Mastercard Black, tá? Já o American Express, se fosse do Bradesco ou do Santander, pontuação 2,2, os pontos no que expiram, um vai para o Membership Esfera Santander e o outro Membership Livelo Bradesco, tá? E a validade dos pontos dos dois nunca expiram. A pontuação é 2,2, como eu falei para vocês, acaba sendo um cartão interessante para quem tem o American Express, certo? O Bradesco um plus a mais, porque ele te daria acesso à sala VIP do Bradesco Lounge ilimitado, acesso à sala Centurion ilimitado, às salas Amber Lounge ilimitado, tá? E agora, recentemente, em Guarulhos, a sala VIP do Bradesco também internacional. Ou seja, esse cartão te daria acesso à sala Centurion, lá em Guarulhos, e também nas salas do Bradesco, agora no aeroporto de Guarulhos, Terminal 3, também tem internacional. Ou seja, dentro do aeroporto de Guarulhos, Terminal 3, teríamos 2 salas VIP. A Centurion e também a do Bradesco, para você poder usufruir. Tá? E se você é cliente do American Express de metal, teria 2 acessos ao Priority Pass, mais a sala do Safra para usar também. Agora, vamos à analogia do Dux. O Dux é um cartão feito de metal, ele é emitido pelo Banco de Brasília, e para contratar esse cartão é muito simples. Basta você abrir uma conta no BRB, independente de onde você mora, tá? Onde você esteja. Abra pelo aplicativo mobile do BRB, manda os documentos para o seu gerente na sua agência, então você escolheu uma agência X, você manda os documentos para essa agência e fala com o gerente para poder abrir a conta. Tá? Você vai abrir a conta no aplicativo, vai mandar os documentos para o gerente da sua conta e trabalhar a conta para poder receber o cartão. Reciprocidade, tá? Renda mínima, R$20 mil, limite mínimo de aprovação do cartão, R$50 mil, tá? Então tem que ter uma renda mínima e um limite mínimo para poder usufruir. Leandro, eu não tenho renda de R$20 mil, a minha renda é 15. Vai trabalhando essa renda de 15 mil, movimentando a conta, direitinho, falando com o gerente, uma hora vai acontecer automático para você o limite do cartão e disponibilizar para você o cartão Dux. O cartão Dux, ele tem a pontuação de 5 pontos por dólar gasto nacional, 7 pontos por dólar gasto internacional. O spread do cartão é 4%, o dólar praticado é comercial. O Dux tem aí a validade dos pontos que nunca expiram junto ao Curtaí, ao programa de fidelidade do BRB. E você pode transferir os pontos para Latam, para Azul, Smiles e 123 Fidelidade para poder transferir seus pontos. Tá? O Dux participa com pontos bonificados? Sim. Quando acontece a promoção Latam, Esfera, Latam, Azul, Smiles e 123, também acontece para o BRB Curtaí. Tá? Comprando dentro da loja, shopping, marketplace do BRB, Curtaí, usando o Dux, a cada R$1, 3 pontos a mais na compra feita pelo shopping, tá? Então o Dux teria um poder a mais de compra. Imagina, a cada dólar, 5 pontos no Curtaí. E mais 3 pontos se você comprar no shopping. Aconteceu comigo. Meu notebook pifou. Caiu chuva e tal, eu perdi o notebook. Eu corri e comprei um notebook no Curtaí. Paguei R$5.299, um notebook que me atenda ao meu trabalho, um gamer. E vou ganhar a pontuação do notebook. Então você pega que eu vou ganhar R$5.299, em todos os sites era o mesmo preço, você pega R$5.299, que são vezes 3,
daria 15.897, porque cada um real equivale a 3 pontos. E mais a cada um dólar equivale a 5 pontos. Então, você pega 5.299 dividido por 5,21, daria 1.017 vezes 5. Então, teria 5.085 a mais, mais a pontuação do Ducks pelo notebook. Então, essa é a força que o Ducks teria vendo o curta aí. E se você multiplicar por 2, esse total de pontos é o que você teria para poder jogar para qualquer programa, Latam, Azuis, mais 1, 2, 3, tá? Como eu falei para vocês, os pontos do Ducks nunca expiram. Agora vamos aos benefícios de viagens. O Ducks dá acesso, ele é o único cartão do país e um dos maiores do mundo. Se você pegar o nosso primeiro vídeo, que eu gravo depoimentos de membros, o Kenyon e outros membros, falando a mesma coisa. Ele é um dos maiores cartões do mundo e também o maior cartão do país. Acesso ilimitado à sala VIP do lounge aqui, o titular, os adicionais e 8 convidados por visita. O cartão ainda te dá acesso ilimitado ao Priority Pass para o titular, os adicionais e 3 convidados por visita. Acesso ilimitado ao Dragon Pass, Visitor Port Companion, titular, adicionais e 3 convidados por visita. Acesso ilimitado à sala VIP BRB Coworking em Congonhas, Rio de Janeiro, ilimitado, o titular, os adicionais e 3 convidados por visita. Acesso ilimitado à sala VIP Brasília BRB VIP Club, na sala internacional, nas salas nacionais, titular, adicionais e 3 convidados por visita. Além disso, o Ducks daria 15 dias de estacionamento grátis lá em Brasília, coberto na área VIP com o BRB Ducks. Além disso, o Ducks tem ainda um concierge exclusivo junto à Visa para você pedir informações ali, tratar de assuntos interessantes com o cartão Visa Infinity Ducks. E não para por aí. O Ducks na sua primeira entrada, ou seja, no primeiro ano contratando o cartão Ducks, você tem 1 ano de isenção na anuidade do cartão titular e de seus cartões adicionais também grátis. Já quando você contrata o cartão e paga a primeira fatura, você ganha de presente 10 mil pontos bônus. Curta aí! Lembrando que esses pontos podem dobrar uma promoção bonificada. Além disso, você pode isentar a anuidade do Ducks através de gastos mensais. Gastando entre 15 mil a 19.999,99, você isenta 75% a anuidade do Ducks no segundo ano. Mas, se os seus gastos é igual ou superior a 20 mil reais, você isenta a anuidade do Ducks 100%. Lembrando que os adicionais não entram na promoção, na campanha de isenção de anuidade por gastos mensais. Ou seja, se você contratar um adicional, o primeiro ano é grátis, no segundo ano os adicionais têm... Leandro, e quanto que é a anuidade do Ducks? É R$1.500. É uma anuidade baixa perante tudo que eu acabei de falar para vocês que o Ducks tem perante os seus concorrentes. O Ducks é o único cartão do país com acesso ilimitado em todas as salas VIPs que eu acabei de falar para vocês e ainda te dá 15 dias de estacionamento coberto, grátis, através do BRP e estacionamento no aeroporto de Brasília. Tá? Bem, se não bastasse isso, tudo que o Visa Infinity tem, o Ducks tem também. Então você imagina que você tem um cartão Visa Infinity, vai fazer uma produção de preço, de compra, o Ducks também tem. Então tudo que você precisar, o Ducks tem. Ele é o único cartão do país com todos os benefícios acoplados em um único só cartão. E o design do cartão é um luxo, porque o cartão ele é feito de metal, trabalhado aí, muito bonito por sinal. Temos o peso dele aqui no canal, num vídeo mostrando, nosso blog, Alta Renda Blog, mostrando também sobre isso. E as nossas orientações, como você consegue o Ducks através do nosso canal com os nossos parceiros. São milhares de membros do canal, desde a chegada do Ducks aqui no nosso canal, que eu trago para vocês de como conseguir o Ducks, lives, blogs, vídeos, manual completo do Ducks. Você encontra tudo aqui e pasmem vocês, tudo isso é de graça. Nós não cobramos nada para fazer isso para vocês, de graça. A nossa intenção é ajudar vocês a conseguir atingir o melhor produto financeiro do mercado brasileiro, assistindo nossos vídeos, se inscrevendo no nosso canal, virando membro do nosso canal. Se você gostou, então, curtiu esse vídeo, essas informações que eu trouxe para vocês, comente aqui embaixo do vídeo, fala para mim o que você pensa do Ducks, o que você acha.
Se para você é vantajoso, não é, né? Se você acha que você consegue ter o cartão, não consegue, comenta aqui embaixo do vídeo que eu estou guardando a sua resposta. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. Abraço de hoje é para o Rodrigo Santos, um grande abraço. Marcos Rodrigues, um grande abraço. Thiago da Silva, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.